cheguei, me enamorei do teu sorriso. Vi tanta alegria e tanta magia, estou no paraíso. Olhos a brilhar que parecem o altar à Virgem Maria. Te quero cantar, te quero saudar neste teu dia. Vida que é ligeira e passageira, vamos festejar. Foguete a estalar e braços no ar até não parar. Nossa terceira, tu és a primeira, és um ventaval. De gente contente e sorridente, é o carnaval. Terra de encanto que estende seu manto para te ver passar. Em casa um abrigo e um ombro amigo para te abraçar. Terra de bravos, de volta dos cravos, sempre a sonhar. És beijada pelo mar, tens gaivota no ar, que te vem salvar. E aqui viemos e aqui trouxemos uma cantiga. Ver mais um rosto e matar um gosto, uma palavra amiga. E sentir no peito este teu jeito de ver a vida. Uma promessa que é feita à pressa, mas sempre cumprida. No Espírito Santo deixo-lhe um canto à divindade. E rezas a Deus e pedes pelos teus e pela liberdade. Neste momento deixo o cumprimento para não maçar. E ser coerente é seguir em frente, o assunto cantar. Tempos modernos, abraços fraternos, vidas melhores. Será que o dinheiro traz companheiro e amores maiores? A criança que tem confiança, um sorriso nos lábios. E fazer sorrir é bem nos sentir, é conselho dos sábios. Gostei do animal. Lá
E a roupa já está com cheirinho a sabão. Alô, ah, tu vais-nos porquê? Sem dizeres nenhuma asneira. Qual é o sabão que tu andas a comprar para a tua roupa cheirar dessa maneira? Ai, o sabão está frio. Mande vir para a internet. É, compro muito baratinho. Mas a hora ele chega, é sabão clarinho. Minhas filhas, não te quero pôr à raça. Elas têm cara de rir. Elas nunca param de coisa. Aqui. Ah, elas precisam é arranjar a situação delas ficar com um homem para casar. Deixa um ovo para toda a vida. Ok. E resto todos os dias um coração ultrapassar esta barreira. Desde esta ao meu José, ao meu João, duas mulheres dessa maneira. Ai, Jesus! As minhas filhas! Isto é tudo por causa do meu homem, que eu abriguei em casa com ele. As minhas filhas são muito trabalhadoras, mas têm uns gostos muito requintados. Elas gostam de homens com boas carteiras e cabem sempre pesados. Ah, meu João é tanto bem adequado que até dá gosto em ver. E então, meu José, que é um sobredutor, que tem uma inteligência aquela para dar e vender. Vou falar com elas agora. Tá? Acerca deste possível momento. Tu aceitas duas ou três velas e pergunta desde Nosso Senhor. Ah, não. E vou para cá falar com eles, vou fazer aqui e não as lasinhas, faz mal. Oh, eu vou para casa e não vou-te acender os nem três. Vou-te acender seis velas. Mas lá das quatro. Ah, três, tu que sou. Como é que vai parar isto? Oh, na vez eu estou logo. Ai, o meu sabão ficava atrás e ainda tenho dinheiro para comprar mais. Ai, isto é que é um amor. Nunca para de trabalhar. E não sai um aroma de um sequer para a gente poder comprar uma máquina de lavar. Temos que ter uma convoia. E Deus já não pode passar. Vocês sabem o que é o amor? Amor? Vocês têm que se resolver e arranjar um homem para se casar. Ai, eu acho que isto ainda é muito suíno. Oh, isto são todas que nos consolam. E eu até tenho medo só em pensar em sofrer um homem. Os filhos da louca, aqui ou lá, estão na mesma situação. Não sei se é de vossa graça, mas são homens com uma situação. Ah, isso é muito complicado. Oh, não se resolve em meia hora. Isto é impressão minha, ou minha mãe está destinada a casar as suas filhas agora. Vejam-se que é um homem com 20 anos. Ou uma coisa assim parecida. Vocês não vão ficar com o seu mãe a viver para o resto da vida. Ah, mãe, vamos para casa. É isto uma coisa que dinheiro. Natás com o Ana, tá? Ai, mas não é qualquer um que eu entregava a chave do meu coração.
Pois isto então não é nenhuma asneira, mas este dia está cada vez mais perto. Ora, o meu coração está sempre da mesma maneira, ele todo ao ano está aberto. Ai, ai, Rita, os irmãos estão mesmo a chegar. É agora que vamos começar com eles. Não, não, deixe esses homens falar. Eles já se vão, mas é arrepender. Rita, quero-te falar do meu amor. Tenho por ti um enorme inimigo. Ele é mais forte que um trator e mais pesado que uma cabeça. Rita, por favor, olha para mim. Aprecie o meu olhar. É como a relva do meu jardim que eu gosto de regar. Quero-te dar o meu coração e contigo poder viver. É como a boca de um fogão quando mete água a ferver. Filha, diz-me se aceitas esta declaração de ternura e que se já tens as malas feitas para embarcar nesta aventura. Ah, João, vá! Essas tuas palavras de amor não valem um vintiado. Pega neste anel e vai oferecer à tua mão. A minha princesa do meu coração, eu tenho a certeza que és minha paixão. Quero te dizer com muito amor, já estou a tremer, acho que vou te ter com o teu calor. Vou levar-te comigo. Quem é que quer que me falte nada no fim de semana? Ai, eu quero um homem que tenha fé, que me ame e me deixe à casa. E quando eu for ao café, ai, ele aproveite para limpar a casa. E eu falo pela frente, porque vocês não são ansiados. Como é que vocês querem andar com a gente se vocês não têm carta de pesar? Olha, vamos. Ela de certo vai querer saber, pois vamos embora, vamos embora. Não, não, porque a gente vai contar todas as dicas e ela vai-nos dar a razão, pois eu não vejo que são duas relíquias que já não passam na expansão. Yeah.
Abro. Estou muito dividida o que os meus filhos contaram. Foi a maior vergonha da minha vida. As tuas filhas não têm vontade de casar? Oh, amiguina, sei-lhe o que é que te referes. O que é que estás aí a dizer? Ai, elas não disseram que os meus filhos estavam com a depressão. O que as tuas filhas fizeram foi tratá-la abaixo de um copo. Os teus rapazes estão abaixo de um copo? Oh, mulher, não estás a perceber que aquele casamento que nos convinha, que era para estarmos a resolver, parece que não está a dar em nada. Ah, já percebi. Não precisas preocupar. O último empurrão é eu a que dou. Elas devem estar mesmo a chegar. E eu vou ficar a saber tudo o que se passou. Auro, como é que vai ser para resolver mas este problema? A gente tem que fazer alguma coisa. Os nossos filhos não podem viver na solidão. Vou falar com elas agora. Acerca deste possível amor. Não. E tu acendes duas ou três vezes? Ah, não te fez semana passada e não te vou acender outra vez. Oh, amigo, olha, as tuas filhas já estão a chegar. Eu vou para casa ter com os meus rapazes. Tá bom, ai, eu perdi a memória. Má, ai, ainda bem que te fez. Temos coisas para te contar. Será que será? Ah, má. Aqueles filhos da obra nem sequer para dar um beijo, quanto mais para casar. Então ainda chegava a ter netos que não sabiam fazer? Nada, nada, nada. A obra já me teve informou. Não sei quem é que tem razão, mas vocês vão explicar como é que aqueles rapazes ficaram com a depressão. Ai, depressão! Eu é toda permita. São dois homens que são uma maravilha. Ah, mãe, eles têm uma língua muito compruída e é pouca areia para a carrinha da tua filha. Mas esses homens são bem educados e devem ser bastante trabalhadores. Pergunto é se gostavam de trabalhar e se tinham uma boa carteira. Ah, mãe, pois de uma vez que o Josué este lá queria era cantar nem que fosse o Tony Carreiro. Ah, que eu tenho. Ah, que eu tenho. Perguntei a uma certa hora. Como é que queres que o meu coração se abra? Mas sabia? Nada. E o João? Este lá disse tanta doce para aquela boca fora. Ai, ele só percebe de que este cara. Um está desempregado. Foi despedido há 3 anos. Ali Vitória. E o outro diz que está cansado. Há 3 anos que anda à procura de trabalho. Isto assim não pode ser. Quero as minhas filhas bem casadas. Não quero homens que as façam sofrer, porque vocês foram muito bem criadas, está aqui à vista. Ah, mãe, eu outro dia ouvi dizer que essas senhoras que andam de saias apanhavam daqueles homens a valer. Era na Rua de Jesus, no centro da Palha. Isto é que são homens porreiros. Que tornam uma mulher bem amada. É daqueles que vêm nos prisões que a carteira vem recheada. Não, como assim a lançar foguetes? Isto sem causar nenhuma mal. Aqueles velhos que vêm nos paquetes só trazem 50 cêntimos por uma garrafa d'água. Oh, mãe, tu és sempre sagrado. Diz-me agora que encontraste solução. Qual solução? Está nada, mulher. Acabou-se. Ou me pensaste, está desnorteado. Vê se que minhas filhas foram para a praia. E elas dizem lá é que têm homens que me dão. É, só posso estar a brincar. Isto é uma falta de respeito. Até que os turistas estão a seguir à casa. São tudo velhos já com defeitos. Isso era vou admitir. Casar as minhas ricas filhas com um turista já se rola.
elas contornarem a vir, este assunto fica arrumado. Ora, desejo-te muita sorte, vê lá bem o que é que fazes. Vou andando, tem que ser muito forte. Vou ter com meus ricos fundos. Ora, saíram à noite e agora que cheguei. E quê? A Magalhães. Mamã, não vais a que votear. O que foi? Ah, juro que não é nenhum ninguém. A ideia da mãe não era a gente casar. Ah, já arranjámos o turista a marquear. Um turista a marquear? Sim, senhora. Isto é uma coisa sem comentário. E o meu amor é tão profundo, pois ele é um americano empresário dos mais ricos do mundo. Mas vocês falaram com este sujeito, nem sabem ele quem é. Ah, passeámos por várias ruas, cultivámos o nosso amor. Ah, não! Ele diz que quer casar com as duas e que dinheiro é o contentor. Ele é um homem de grandes ideias e a fortuna não a coisa pouca, pois ele é dono das maiores cadeias na indústria de lavar roupa. Outra vez lavar roupa? É, não. Ai, o amor que ele desperta é a coisa melhor da vida. Diz que a gente não precisa trabalhar, nem tão pouco fazer comida. Ele diz que a gente temos as duas assiadas. Ai, para a mamãe ver como é ele a galã. Ele diz que se ainda quiser ficar cansada, hoje anda comigo e amanhã anda com a minha irmã. Eu já não estou discreto. A minha cabeça não está boa. Olha, está com um chance. Sejam lá. Se estão certo. Vocês vão casar as duas com a mesma pessoa. Vá. Isto era antigamente. Ai, ao ponto que cheguei! Ah, mãe, olha para mim. Isto agora é homens com homens, mulheres com mulheres. Hoje nos dias de hoje está tudo ok. Ah, meu, ok, ok! E isto está certo? Ah, sim, senhora. Entendido? Tenho que falar com este marquinhão. Ele ainda se vai para a fó. Ah, mãe. Ele está mesmo aqui a chegar. É o que foi que fala agora? Esta foi só uma mestrão? Good morning. Good morning. Mamã. O teu nome? Bom dia. Bom dia. E o teu nome? É Joy. Angel. Tu és mesmo rico dessa maneira. Dólares? Não me falta. Tu vieste visitar as nossas ilhas. O que é que tu achas da ideia de eu ir acompanhar as nossas filhas? Maria, eu sou um homem muito rico. Eu também sou um bom amigo. É toda passagem. Cá um filho. Maria, quer ir com elas para a América comigo? Pois para aquilo que estou aqui a ver, e a olhar bem para os três, são coisas que não sabia. O melhor que estão a fazer é ir para a América com vocês. E acabou-se lavar a roupa na pia. Ah, deixou e eu vou ficar com tu. Vejam vocês. Um dado. Mulheres não falam.
hora da despedida, cai a lágrima, nasce a canção. Só nos resta a partida, este abraço e o teu perdão. O tempo que se passou deixou marca de gratidão, mas levou no pensamento este nosso sentimento, meu amigo, meu irmão. Um abraço te quero dar, uma lembrança te vou deixar, esta nossa simpatia, o agrado e a alegria. Me prendeu, teu sorriso me deu valor, tuas mãos o jubileu, a razão do nosso amor. Ao ver tanta ilusão e saber que vou partir, já levo no coração a alegria e a gratidão, e esta sala a sorrir. Eu vejo o teu lindo olhar, que sei que vou recordar, levo no meu pensamento teu sorriso e teu alento. Terra verdejante, alegria te trouxemos, esta gente que é festejante. São dias de alegria, momentos de felicidade, terceira idade contente, feliz e sorridente, relembrando a mocidade. Momentos de fraternidade. Aqueles que já partiram e nos deixaram a chorar, e aqueles que desistiram da felicidade procurar, que Deus nos dê sanidade, amparo e paciência, pois Ele é a lealdade, o saber e a felicidade neste mundo de carência. Que Deus nos dê o seu amor para nos amansar a dor, nos braços do Pai Divino,
entrego o meu destino. Muito obrigado.